Vamos buscar lenha, ó. Alô, Paulinho. Vai, volta aí. Volta aí. Aí. Olha pra lá, Alexandre. Olha pra cá, Alexandre. Solta a madeira, Alexandre. Solta a madeira. Ó, a enxada vai pegar. É, ó. E nós vem buscar lenha. Da fogueira logo mais, ó. Bebe da água comprida. Paulinho aqui encontrou uma fonte, a fonte da juventude, diz Alexandre. Copo de vovô é Cid esse aí, ó. A Cid, não é? Que sede. Tá ficando novo. É que sede, Cid. Olha. Cid ficou 10 anos mais novo. Não, hein, Paulinho? Vai dar no bolso. A bactéria ali. Esse é copo raiz, esse aqui é copo raiz. Copo de vovô exílio aqui. Atrás o boi faz xixi ali, dá banho no cavalo, carne, vai sair aqui, ó. Aí se vira ali a represa que dá banho no cavalo. Paulinho, você botou a gente num bebedouro aqui atrás, né? Tá d'água? Tá dizendo que é fonte. Hoje vive, cara. Fala, Paulinho, dá um alô aí, Paulinho. Caramba, Tá forte pra caramba, hein, Leandro? Depois que começou a trabalhar no Unisol, tá bem forte, hein? Quem é o candidato? Quem é? Essas meninas trabalhando, fazendo fogueira, na maior animação.